Bom dia, meus amores. Acabei de acordar nesse instante, gente. Tô aqui ajeitando o cabelo porque eu vou ali embaixo numa vendinha que tá faltando algumas coisas aqui em casa e eu preciso comprar. Eu fui comprar ontem e esqueci o dinheiro aqui em casa. Esqueci o dinheiro, terminei não comprando o que eu ia comprar. Comprei só o pão, você tá vendo? Um saco de pão. Eu comprei esse pão ali na vendinha. Aqui próximo tem duas padarias. Só que o pão da padaria você compra hoje, no outro dia o pão tá ruim. Então, esse daqui de baixo, a vendinha que tem aqui embaixo, ela pega o pão de algum lugar e esse pão fica bem molinho. Passa dias o pão fica bem molinho. Eu gosto do tipo de pão assim, bem molinho. Eu já tomei café aqui, né, gente? Já tomei café. Vou até esquentar o restantezinho, gente. Aqui tá muito bagunçado mesmo. Essa situação de eu pegar, dormir lá embaixo e depois subir pra cima pra fazer meu café, porque só aqui tem um fogão, né? Lá embaixo tá tudo vazio, desocupado. Que meu irmão vai se mudar lá pra baixo. Ele vai se mudar lá pra baixo. Aí vou botar aqui um pouquinho do café pra esquentar pra mim. É porque eu tomo café bem cedo. Eu tudo pra tomar café bem cedo. Só que depois, né? Deixa eu colocar aqui bem. Ó, gente, é pra coisa como você tá desconectado com a casa, sabe como é? Você tá desconectado. Tudo fica mais difícil de fazer as coisas, sei lá. Porque eu não tô mais acostumada a ficar em casa muito pequenininha. Deixa eu ligar aqui. Porque a gente não tem onde botar nada. Ó, é pão aqui por cima do balcão. É a panela de feijão aqui. Quero até ter colocado ontem dentro da geladeira. E eu esqueci de colocar na geladeira. Vou colocar aqui agora na geladeira. A geladeira já não cabe mais nada, gente. Essa geladeira é pequenininha. E aí da minha filha. Essa geladeira não é minha, né? Pretendo ter uma, mas no momento não é agora, porque eu não tenho dinheiro agora pra comprar a geladeira, né? Porque aqui a geladeira tá muito cara no Brasil, gente. Uma geladeira aqui é o olho da cara. Olho da cara. Ele tava aqui tomando café, vocês estão vendo? Tava tomando café. Comi um pãozinho com ovo, um cafezinho preto. Aí agora eu vou tomar mais um cafezinho menorzinho. Depois disso vou lá embaixo. Já tomei meu banho, né? Já fiz tudo que tinha a fazer. Aí eu vou lá embaixo agora, vou deixar a Alice dormindo. Ela tá aí embaixo dormindo, se ela não acordou. Porque ela acorda e fica lá embaixo, quietinha. Fica bem quietinha. Aí tem uma piscininha lá de plástico pra ela que eu coloquei lá no cantinho. Lá embaixo é bem grande, né? Aí eu desci lá pra baixo onde meu irmão tem o apartamento, onde ele vai descer, ele tá reformando. E aí eu desci lá pra baixo pra dormir esses dias. Mas sempre desce pra fazer algum reboco, alguma coisa, enche de areia, aquela agonia. Aí de manhã eu subo, vou fazer meu café aqui, faço gagal de Alice. E também tem que arrumar aqui tudinho, né, gente, pra conseguir ficar aqui. É bem organizadinha a kitnet, é bem bonitinha, mas é muito pequenininha. Aí toda hora eu me perco aqui, eu me bato nesse balcão e me bato ali. Mas sou grata a Deus porque eu tenho esse teto. Então, gente, pra não falar muito aqui no vídeo, deixa eu ver meu cafezinho aqui. Vou botar mais um 30 segundos aqui pra esquentar. Eu gosto de café bem quente. Fiz o gagal de aquinha, né? Gagal de aquinha, que ela toma gagal de manhã. Vou agora esquentar uma água pra eu esterilizar a mamadeira dela. Né? De manhã, assim, geralmente ela toma gagal na mamadeira. E eu tenho que limpar essa kitnet, porque eu tô sem dinheiro. Eu tô sem dinheiro, então eu tenho que limpar essa kitnet pra daqui a 3 dias tem que limpar ela completa. É limpa, ela não tá tão suja assim não, mas tem que organizar algumas coisas. Mas o banheiro eu tenho que lavar bem limpo, deixar bem limpo, porque o banheiro tá sujo, gente. Já tem mais de 15 dias que não sabe o que é uma vassoura. E aí eu tenho que, porque eu tenho um site na IB e eu alugo essa kitnet aqui pra o IB. Às vezes, quando eu tô sem dinheiro nenhum, sem recurso, porque antigamente eu vinha pra Salvador ficar, eu trabalhava em salão de beleza, essas coisas. Mas passei por muitos perrengues no meu salão de beleza, muita situação difícil. São coisas que eu investi muito, que é a minha profissão, investi muito. Mas eu, as duas vezes que eu montei um salão, eu tive problemas seríssimos, né? Problemas muito graves. E aí, chega ao ponto de um trabalho seu, um estabelecimento, chega numa situação muito difícil. Gente, ah, gente, é coisa que eu acho, viu? Só Jesus, viu? E aí não deu certo esses dois salões. Então, assim, praticamente eu desisti desse negócio de salão. Deixa eu desligar aqui esse. Desisti dessa minha profissão. No momento é uma coisa que eu não quero, porque
não tem como nem, porque aí que é pequenininha, só quer ficar comigo, aquela agonia toda. Então, assim, no momento eu não quero trabalhar pra ninguém. Então, essa forma de eu ganhar alguma coisa, gente, quando eu tô dura, mas sem dinheiro nenhum. Aí eu alugo isso aqui pro IB 2, 3 dias. E quase todos os dias aparece alguém pra alugar. Só que eu não posso, né, gente, que aqui é meu teto. Quando eu vou alugar aqui pro IB, o que acontece? Eu tenho que sair daqui. Tenho que tirar minha outra filha que já chegou de viagem. Tenho que mandar essa minha filha que tá aqui pra casa da irmã. Que eu não tenho fogão pra cozinhar. Quando eu alugo pro IB, eu não tenho fogão pra cozinhar. Eu vou comer na rua, às vezes não é tão vantagem assim, é alugar pro IB por causa do valor. Porque eu tenho que, de qualquer forma, almoçar na rua e tomar café na rua. Isso é, pra mim, desvantagem. E o que eu vou fazer? Essa semana agora eu vou alugar 2 dias. Eu vou fazer o quê? Eu vou cá embaixo, numa localidade que tem aqui, que vende um monte de coisa, de camelô. Aí lá eu vi vendendo um fogãozinho de uma boca. Vendendo fogãozinho de uma boca elétrico. E eu vou testar esse fogãozinho. Eu vou com vocês lá depois comprar. Aí tudo aqui que eu fazer aqui, um pouquinho de cada coisa, eu vou mostrar pra vocês como é que eu tô me virando depois que eu cheguei aqui da Alemanha, como é, né, gente? Porque foi muitas coisas que eu deixei lá, né? Um conforto, tudo certinho pra voltar no Brasil e reconstruir tudo de novo. Porque eu já tinha reconstruído minha vida lá, já fui pra lá reconstruir. Saí daqui, tentei reconstruir aqui, não consegui. Fui pra lá reconstruir, demorou, ó. 7 anos. Depois de 7 anos, voltei de novo por um motivo muito grande. Talvez um dia eu conto aqui pra vocês. É isso, agora eu tô aqui, tô tentando aqui e vamos ver no que vai dar, né, gente? Não estou fazendo nada de brincadeira, alguma coisa assim parecida. É coisas mesmo necessárias que eu preciso, é uma mudança necessária pra minha vida e pra vida das minhas filhas. Então foi uma decisão que eu creio que seja certa nesse momento pra mim. Gente, eu tô cheia de folha de chá de ervacideira. Vocês conhecem a ervacideira? Vocês gostam de chá? Onde o rapaz tava limpando lá na frente da casa do vizinho, né? Embora que isso é uma área, gente, onde quase não tem mato nenhum pra você tá tirando alguma coisa. Mas aqui na casa do vizinho, por minha sorte, gente, tem um jardim atrás do quintal dele, né? Atrás do quintal dele tem um jardim que ele planta. Ao invés de plantar flores, essas coisas, ele planta folha de chá. Ele tem mamão, ele tem um monte de pé de fruta, gente. É impressionante o que ele tem no quintal. O tamanho do quintal que ele tem lá.
Aí as folhas de ervaça beiradeira fica caindo no muro. Aí eu ia sempre ali, botava uma escadinha, tirava, né? Será que botou uma cerca elétrica, gente? Vocês acreditam? Será que é pra prevenir alguém ir lá tirar as coisas dele? Quem será essa pessoa que fica tirando as coisas dele? Eu também não sei. Aí, então, eu não subo mais assim pra tirar com a escada. Não sei quando ela está bem caída, aí eu tiro. Aí, por minha sorte, os meninos limpando ali na frente, os rapazes que moram ali na frente, ficou limpando os matos ali da parede dele. Aí arrancou um monte de capiçando, ó. E aí, olha o tanto de capiçando que eu tenho aqui de chá. Ontem é cheiroso, né, gente? Não, pensa numa folha cheirosa. Aí ontem, eu na cara de pau, né, os meninos lá brincando, essas coisas, os capiçando, todo mundo, eu pedi uma folhinha, eles me deram tudo. Aí o que é que eu fiz? Coloquei aqui dentro desse saco, vou deixar aqui, depois vou botar lá em cima, no sol, pra secar. Porque se botar dentro do... Eu tentei fazer isso aqui, ó, gente, eu vou mostrar pra vocês que eu tentei fazer. Eu coloquei aqui dentro desse vaso com água, né, pra ver se enraiza, né, pra ver se sai raiz. E aí eu consegui plantar. Eu já plantei um, gente, deu certo, viu? Nasceu as folhinhas. Só que eu coloquei embaixo do sol, na laje, e queimou a planta todinha, não deu certo. Tá sendo aqui, eu creio que vai dar certo. Tem um outro aqui também que eu mostrei pra vocês. Foi dois vasos, gente, como eu fiz. Ó, são dois vasos, ó. Pra eu mostrar pra vocês como tá nascendo raiz, olha. Tá nascendo raiz. Deixa eu ver um aqui que tá nascendo raiz mesmo. Aqui, deixa eu ver aqui. Ai, eu tenho até pena de tirar, gente. Olha as raízes nascendo. Tá vendo vocês? Cheio de raiz. Isso dá certo mesmo, olha, me disseram que esse negócio dá certo e deu certo. Tô feliz com isso, que nasceu essa raizinha aqui. Ai, tô com medo de machucar a raizinha dela. Então vai ficar mais tempo aqui pra raiz ficar mais forte. E aí vou plantar no vaso, vou mostrar pra vocês eu plantando. Ai, então tô feliz que tá nascendo a raiz, acho tão fofinho, gente, fazer uma coisa, plantar uma plantinha e nascer. É incrível, eu acho incrível isso. Eu preciso de um espaço que tenha um pedacinho de terra pra eu estar plantando alguma coisa. Eu acho que eu tenho algum pé na roça, viu? Não é possível, porque eu gosto de ficar plantando as coisas. Quando as coisas não dão certo, quando eu planto, me dá uma tristeza, porque não deu certo. Mas o pé de capim-santo vai dar certo. Então é isso, gente. Eu tô aqui, ó. Tô fervendo a mamadeira de aquinha. Eu vou tirar aqui agora, vou botar água quente dentro da mamadeira, né? Não vou desligar, porque eu não quero ficar editando vídeo. Não quero. Vou mostrar aqui meu dia simples pra vocês, sem ficar editando. Comprar algumas coisas que tá faltando, que eu esqueci ontem o dinheiro. E aí eu mostro porque eu vou fazer. Talvez eu mostre, talvez não, porque eu não vou levar o celular. Hoje é domingo, aqui não pode andar com o celular, sabe? Eu vou desligar agora, gente, porque eu vou adiantar algumas coisas e depois eu te a boneca aqui, olha. Tava brincando com a boneca. Deixa eu ver fechar aqui a porta. Ai, a boneca tá teimosa. Tá teimosa a boneca, tá? Ai. A boneca tá teimosa? A boneca tá teimosa. Ela fez o quê? O que que ela fez? Ela